expulsando demônio, a maioria deles é luta espiritual, independente de quem quer que seja. Então, sonhou expulsando demônio é luta espiritual, uma luta de cunho espiritual. Ele não saía e nem minha voz era, não saía a voz, o demônio não saía e não saía a voz. A pessoa sem voz é a pessoa sem capacidade, sem autoridade. Então faltava autoridade. Sonhar com pessoa sem voz é pessoa sem autoridade. Aí dentro da casa, então tem um treco-treco aí na sua casa. E a pessoa era desconhecida. Então essa pessoa era você ou era alguém da família. Quando o elemento é desconhecido. Então, moral do sonho, tem um espírito aí, e esse espírito está provocando lutas espirituais, batalhas. Esse expulsar demônio aí é apenas um código. Esse código diz, está havendo muita luta espiritual. Você está entendendo? O que você está passando na sua casa, eu não sei o que está passando, mas é uma luta espiritual, é provocada pelo espiritual. O sonho está mostrando. Quebre em nome de Jesus, reaja, né? Você está debaixo de fogo. Fogo espiritual, luta, batalha espiritual. Sonhar expulsando demônio é batalha espiritual. Aí quando o elemento não é... De quem era o demônio? Quem era a pessoa? Não sei. É a família da pessoa. Foi dentro de casa, né? Deixa eu ver mais. Então vamos para outro sonho. Obrigado, tá? Então sonhou expulsando demônio. É luta espiritual. E sem voz. É sem força, sem capacidade, sem poder. Então o sonho está mostrando que está havendo uma luta espiritual e você está sem poder. Então o que você deve fazer? Buscar o poder de Deus e enfrentar essa luta espiritual. E você vai vencer. Porque grande é Deus. Grande é o Senhor. Você vai vencer. Essa voz vai voltar, o grito do leão vai surgir e você vai vencer, tá?